ouvindo aí, Vini? Maravilha. Então estamos ligados. Estamos conectados. Programa do Litoral Fronteira. Show de bola. Que marca a entrega oficial dos troféus aos destaques dos festivais no ano de 2005. De 2015, desculpe. Falei 2005 porque eu realizo este levantamento, esta pesquisa, desde o ano de 2005, quando ainda trabalhava no Jornal de Nativismo, depois na Rádio Rural, e eu sempre tinha esse... que para mim não é trabalho nenhum, absolutamente, fazer essa estatística e chegar ao final do ano apontando aqueles artistas que se destacaram em várias modalidades. Então, de uns tempos para cá, eu passei a divulgar isso no meu blog, no blog Ronda dos Festivais, e este ano eu tomei coragem, já que faz 10 anos que eu faço isso, e resolvi marcar mais esse evento através desse singelo troféu, que é uma peça simples, né, mas é impregnada de respeito pela atividade artística de cada um de vocês, de todos os que peleiam aí pelos palcos do Rio Grande, mostrando a sua arte, a sua forma de fazer cultura gaúcha. E eu espero realmente que vocês guardem com carinho esse troféu, que é o primeiro de muitos, se Deus quiser. Os patrocinadores deste ano estão aí, certamente estarão conosco ano que vem, né? Olha lá, coincidência dos dois lá. Com certeza. Bueno. Pode contar conosco. E é exatamente sobre isso que eu vou falar. Para confeccionar esse troféu, realizar esse evento, eu precisaria, inevitavelmente, da parceria e do apoio de alguns amigos, empresários de fundamento, né, que acreditam no nosso trabalho e, acima de tudo, sabem da importância da cultura regional gaúcha. Faço questão de registrar o meu muito obrigado mesmo aos amigos José Garcês, da Pampiana Acordeons, o melhor acordeão do Brasil, Garcês, que está aí conosco. Obrigado, Garcês, ele que dificilmente dá um não às minhas pretensões, e desta vez também chegou fileira conosco. Ao Dr. Cássio Selaim, da cutelaria Dom Cássio Selaim, a Arte Nasce, que vai oferecer uma de suas cobiçadas peças ao compositor com mais vitórias
Dr. Cassino Armin, que faz esse trabalho fantástico aí de cutelaria, de criar facas que são muito cobiçadas, muito almejadas, são verdadeiras joias. Até o Neymar tem uma, né, Dr. Cassino? Agora um fantástico, um amigo secreto, e ganhou uma faca do Dr. Cassino, do Dom Cassino, sei lá. Quero também agradecer ao seu Aldemar, da loja Canto do Guasca, tudo pro gaúcho, para tenda, pro cavalo, a loja que fica ali na parada 59 em Gravataí, lamentavelmente não pode estar conosco, mas é outro parceiro que está sempre conosco. Também o João Pedro De Bastiani, das vinhos, os vinhos e sucos De Bastiani, lá de Nova Roma do Sul, o Alpeito, o sabor da Serra Gaúcha também está conosco. E também quero agradecer, evidentemente, a parceria da Rádio Bandeirantes, emissora, onde eu tenho um programa no domingo de manhã, programa do Litoral Fronteira. Então, logo ele foi convidado a estar conosco, a administração, né, o Rodrigo Simos, toda a diretoria da Bandeirantes. Eles foram para mim, apoiaram a ideia e hoje nós estamos aqui gravando este evento para ser veiculado na próxima edição do programa do Litoral Fronteira, tudo isso sem custo nenhum para mim e para qualquer um de nós. Então, a Rádio Bandeirantes está nos apoiando. Eu não esperava outra coisa, né, desta emissora que abriu as suas portas para a cultura gaúcha através do programa do Litoral Fronteira, domingo das 6 às 8 da manhã. Todos vocês estão convidados a estar conosco. Por último, ofereço meu agradecimento também ao Grêmio Náutico Gaúcho, dessa entidade da qual eu tenho orgulho de fazer parte da diretoria. Sou vice-presidente social e cultural, juntamente com a minha patroa Estela. Também sou o patrão do DTG Herança de Tauras, que é o braço cultural do Grêmio Norte Gaúcho, cuja sede é essa que nós estamos ocupando, tendo como cenário para esta solenidade de hoje. Então, o Grêmio Norte Gaúcho, na pessoa do presidente José Erni, muito obrigado pelo apoio também. Então, feitos esses registros, depois a gente vai agradecer os outros parceiros, como o Roberto Rey, aqui com o seu programa Conexão Máxima TV, da Poa TV, registrando as imagens, e vai fazer um programa bonito, com toda certeza. Também o Joãozinho Carvalho, meu colega da Rádio Bandeirantes, que está aqui também, com o seu trabalho, registrando tudo. Ao Everton Anderson, está aí trabalhando conosco, ao Tom Neiser, meu colega da diretoria do Grêmio Norte Gaúcho, sua esposa Rosane, que estão sempre, em todas as nossas iniciativas, estão nos apoiando. Ele está pilotando o fogão lá, certamente vai sair um carro inteiro de fundamento. Então, muito obrigado. E claro, né, minha patroa Estelinha, que não precisa nem saber, nem precisa dizer que todas as minhas iniciativas têm o apoio incondicional da Estela, e eu agradeço muito isso. Foi, antes de chorar. Feitos esses registros, vamos de imediato à entrega dos troféus aos destaques dos festivais do ano de 2015. São poetas, compositores, intérpretes, declamadores, instrumentistas, amadrinhadores, artistas, cujo talento abrilhantou os palcos do Sul do Brasil com muita inspiração, criatividade, competência, força interpretativa e virtuosismo instrumental. Antes de anunciarmos os nomes dos vencedores, é preciso lembrar alguns critérios, né, que nortearam esse nosso trabalho. Foram considerados todos os festivais de cunho nativista, ou entendidos como tal, 39 de música e 4 de poesia, independente de serem consagrados ou iniciantes, com maior ou menor projeção, em cujos regulamentos estejam previstas mostras de competição ou obras concorrentes previamente determinadas por triagem. O critério para a definição dos destaques foi, novamente, a cumulatividade, ou seja, a soma dos prêmios máximos conquistados em cada categoria. As categorias ou modalidades foram estabelecidas pelo autor do levantamento, no caso este que vos fala, um formato de fácil compreensão. Nos empates eventualmente ocorridos em algumas modalidades, o vencedor foi aquele que conquistou mais primeiros lugares. Quando persistiu este empate, foram consideradas as premiações subsequentes e assim sucessivamente. Feitos esses registros, agora sim, vamos começar esta singela cerimônia. Começamos anunciando os destaques dos festivais de poesia.
É importante salientar que o nosso trabalho levou em conta as modalidades normalmente praticadas nesses certames, quais sejam poesia, declamador ou declamadora e amadrinhador. Foram considerados os seguintes festivais: primeiro Esteio da Poesia Gaúcha, 13º Bivac da Poesia Gaúcha, 24ª da Sesmaria da Poesia Gaúcha e 2ª Tertúlia da Poesia Gaúcha. Iniciamos então pelo melhor amadrinhador. Nesta modalidade, houve 5 amadrinhadores com uma premiação cada um. No entanto, nenhum deles atuou em poemas vencedores. Diante desse impasse, adotamos como critério de desempate o número de premiações obtidas por eles nos festivais pesquisados. A aplicação desse procedimento apontou como melhor amadrinhador de 2015 o violonista Zilmar Benites, que além do primeiro lugar na segunda tertúlia da poesia, foi premiado ainda com o segundo lugar no primeiro Esteio e terceiro lugar no 13º Bivac. Infelizmente, o Zilmar Benites não pode estar conosco, não pode acontecer, mas o troféu chegará nas mãos dele de alguma forma, já estamos combinando uma maneira para que isso ocorra. O próximo destaque dos festivais de 2015 vai para o melhor declamador. E para entregar o troféu, eu convido o empresário, meu amigo José Garcês. Por favor, Garcês. Da Acordeon Pampiano. Na modalidade melhor declamador, 3 intérpretes ficaram empatados com 1 primeiro lugar cada um. Para o desempate foi considerada a vitória do poema O Caso, Carlos Omar de Bela Gomes, que um deles defendeu na segunda tertúlia da poesia gaúcha. Sendo assim, o troféu de melhor declamador de 2015 vai para Romeu Weber. Parabéns pro meu. Obrigado. Vamos tirar foto na fila do avião. Palavra à disposição do Romeu. Primeiramente agradecer e parabenizar o Jairo por essa iniciativa. O reconhecimento desse troféu nos dá força, nos dá determinação para que possamos continuar esse trabalho. Um trabalho tão importante que a gente faz para os festivais. Os festivais de poesia, eu abro um parênteses para fazer uma colocação. Eles estavam um pouco adormecidos, vamos dizer assim, mas a arte declamatória e os poetas que nos trazem os poemas falam mais alto e assim abriu-se novas fronteiras, novos palcos, que nem o Bivac voltou, tem Santa Maria, tem Esteio, e agora inclusive esse. A Expressão da Alma, segunda edição que aconteceu agora sábado lá na praia, foi um espetáculo trazendo ao palco aqueles grandes intérpretes da poesia com temas maravilhosos. E temos aí a poetisa, que também foi premiada, que nos dá essa certeza de que a poesia tem o seu espaço e merece, portanto, os palcos também, assim como os festivais de música. Jair, parabéns mais uma vez. Muito obrigado. Parabéns. Obrigado, obrigado. A gente merece. Patrona da TG Herança de Tales. Por ser a única declamadora a ter conquistado o primeiro lugar como intérprete em festivais de poesia, ao defender o poema É Bem Assim Lá no Campo, no primeiro Esteio da Poesia Gaúcha, recebe o troféu de melhor declamadora de 2015, a intérprete Silvana Andrade. Palavra à disposição. Agradecer imensamente por essa premiação e dizer a vocês o significado desse reconhecimento para nós declamadores. Nós,
Romeu, que está ali, Josete, que também, além de poeta, é declamadora, e que quanto a gente luta para defender essa arte, para vocês verem, né, como o Jairo citou, são 30 e poucos festivais de música e 4 de poesia, né? São muito poucos ainda, a gente luta muito ferreamente para defender a arte declamatória nos palcos, dos festivais, e que possamos, e que você, Jairo, como produtor cultural e como guerreiro nessa luta também que a gente tem, possa incentivar os próprios festivais de música, abrir um espaço para poesia, assim como o Vivac abre um espaço para poesia, que os outros também possam abrir, para que a gente possa ter palcos, porque hoje a gente não tiver palco para demonstrar nossa arte, infelizmente as coisas vão se acomodando e vai ficando esquecido, né? Agradeço a tua iniciativa, assim como o Romeu falou, de nos premiar, né, de nos reconhecer, e estou muito feliz por estar aqui. O poema foi do Jadir Oliveira, meu esposo, estou muito faceira também de estar aqui para receber esse prêmio, porque foi ele que me levou ao palco. Muito feliz, muito obrigada, Jadir. Eu que agradeço. Silvana, eu quero dizer para a Silvana, aproveitando já que ela abriu a possibilidade, na condição de produtor cultural, eu tenho 2 projetos tramitando na Lei de Incentivo à Cultura, que são Festival de Poesia e de Música Instrumental. Ambos, mesmo evento, um dia só, uma noite só, de Poesia e Música Instrumental. Então, tomara que a gente consiga realizar esses 2 eventos aí em 2016. Próxima premiação, eu vou permitir de permissão para você, para eu mesmo entregar esse troféu. Porque o agraciado é meu amigo de longa data, aprendi muito de cultura gaúcha e principalmente de poesia com ele, convivi, tive o privilégio de conviver vários anos. Organizamos festival junto, então faço questão de entregar esse troféu para o declamador com mais vitórias. No elenco dos declamadores que defenderam poemas vencedores, também houve empate entre 4 intérpretes. Para desempatar essa peleia, consideramos o fato de que apenas um desses declamadores foi premiado simultaneamente o primeiro lugar como intérprete e primeiro lugar como poesia. Sendo assim, definimos como vencedor dessa modalidade o declamador com mais vitórias em 2015, Romeu Feller. Tá ligado? Posso passar? Pode passar. Só vou fazer um registro aqui. Vou fazer um registro que eu não tinha feito antes, né, como constantemente. E eu citei que os poetas, os projetos, são importantes para nós. Então a gente, quando sobe no palco, a gente sobe com um instrumento que o poeta nos presenteou. E esse ano eu participei do Bivac, com um poema do Luiz Lopes de Souza, Cada Última Janela, onde nós ficamos em terceiro lugar. E lá, na tertúlia de Santa Maria, com o poema O Caso do Carlos Omar Vilela Gomes, que realmente lá nos consagrou, então, o Carlos Omar como melhor tema, melhor trabalho, melhor conjunto da obra, e eu como melhor intérprete. Então, eu também... Tenho que ressaltar isso e dedicar esse troféu também a esses poetas que nos entregaram essas pérolas para que a gente possa realmente desenvolver um trabalho bom. Muito obrigado, Jair. Mais uma vez. Esse é o Romeu Vê. Grande. A última, a verdadeira modalidade relacionada aos festivais de poesia é poeta com mais vitórias. Para fazer a entrega do troféu, destaques dos festivais, a vencedora desta categoria, eu convido o declamador Romeu Weber. Romeu, por favor, vem fazer a entrega desse troféu. Romeu, não sai do palco. Em 2015, cada um dos 4 festivais de poesia foi vencido por um poeta diferente. Diante disso, utilizamos mais uma vez os critérios de desempate previamente estabelecidos. Utilizando os critérios, concluímos que, por ter conquistado o primeiro lugar na 26ª Maria da Poesia, com o poema Concerto, e o terceiro lugar no primeiro esteio da poesia, com o poema Três Rosas e um Cabaré,
A poeta ou poetisa, eu chamo poeta tanto o homem quanto a mulher, mas respeito quem usou poetisa. Com mais vitórias em 2015 é Josete Gomes. O meu favor, para o microfone. Microfone à disposição, Josete. Boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de esclarecer que eu sou um pouquinho melhor na escrita, escrevendo, falando. Mas gostaria de parabenizar, claro, por essa iniciativa, né, que vem fazer esse reconhecimento do trabalho, né, daqueles que participam dos festivais, seja de tanto da poesia quanto da música, e falar da minha alegria em estar recebendo, né, esse reconhecimento, porque a gente que escreve coloca muito da gente, né, no trabalho, mas muitas vezes a gente escreve pensando naquele que vai interpretar. E essa premiação da César Maria, que foi com o poema Concerto, foi a Liliana Cardoso, que interpretou lindamente, né? Para mim, que não escrevo há muito tempo esse tema, né, poesias gaúchas, já escrevo há bastante tempo poesias mais universais, mas quem não gostaria de ter a Liliana Cardoso interpretando, assim como a Silvana, assim como o Romeu e tantos outros, né? Então, para mim, foi um momento muito especial ganhar esse prêmio, ganhar a César Maria, com a Liliana interpretando esse verso. E no Esteio da Poesia, que foi com três meninas que interpretaram já, meninas da nova geração aí, né, que estão declamando, Amanda de Souza, a Romila do Amaral e a Yasmin Barbosa, que também tem berço, né, foi realmente um momento, assim, muito especial e eu só tenho a agradecer. Muito obrigada. Além dos festivais de poesia e os de música, normalmente, nós temos também um único festival de música instrumental no Rio Grande do Sul, que é a Moenda Instrumental, que acontece paralelamente à Moenda da Canção, lá na minha terra, Santo Antônio da Patrulha. Então, nós não podemos deixar de registrar os vencedores deste festival também. Então, o melhor instrumentista de 2015, mesmo havendo um festival, um único festival, o prêmio vai para ele. É o Jorginho do Trompete, que também não pode estar conosco. E o melhor compositor com mais vitórias, ou seja, uma única vitória, mas diante do contexto, o compositor com mais primeiros lugares no Festival de Música Instrumental é o também meu conterrâneo, Samuca do Acordeon. Agora, no pouco tempo que eu mandou uma mensagem dizendo que não poderia, mas os troféus vão chegar ao envolvendo eles aí em breve. Vamos agora então aos agraciados nos festivais de música nativista. Lembrando que foram considerados os 38 festivais realizados no Rio Grande do Sul e a Sapecada da Canção Nativa de Santa Catarina de Lages, que é um festival de cunho regionalista, tão ou mais gaúchos do que os nossos, né, Rogério? Rogério, que tem uma relação estreita com a Sapecada, lá é um festival que é. Tem praticamente todo, ele é praticamente todo habitado por compositores e artistas regionais gaúchos. Então é complicado deixar essa Sapecada fora nesse contexto. Então essa Sapecada merece. Bueno, para fazer a entrega do troféu destaque dos festivais ao melhor melodista, não vamos entregar para ele, também não veio, né? É o Juliano Gomes, melhor instrumentista. Então ele vai receber o troféu. O Juliano, que conquistou 4 prêmios de melhor melodia nos seguintes festivais: 12º Acampamento da Canção, 4º Canto Campeiro, de Viamão, 22ª Estância de São Gabriel e 3ª Parte da Canção de Rosário do Sul, se não eu falo. Cachoeira, 3ª Parte de Cachoeira. Então, o melhor melodista foi o Juliano Gomes, que infelizmente não pôde estar conosco.
A próxima modalidade é melhor letrista. Para fazer a entrega do troféu ao melhor letrista de 2015, eu convido a melhor poeta de 2015, Josete, por favor. Isso aí que entregasse o troféu ao melhor letrista dos festivais artísticos. No quesito melhor letra ou poesia, 5 letristas empataram na primeira colocação, com 2 premiações cada um. Tivemos que utilizar mais uma vez a regra do desempate para chegarmos ao vencedor. Além dos 2 troféus de melhor letrista, no terceiro a parte, na 22ª instância, o vencedor conquistou ainda 3 primeiros lugares, 1 segundo lugar e 2 terceiros lugares, o que o cara foi fundo no jogo. O troféu destaque dos festivais como melhor letrista de 2015 vai para o poeta Rogério Vijagrã. Lá no São Daniel, no festival. Bom, eu queria dizer a eles que é uma alegria muito grande estar aqui recebendo esse prêmio. Agradeço ao Jairo pela e parabenizo por essa iniciativa já há poucos anos que vem realizando e fazendo com que os festivais dessa forma se tornem cada vez mais valorizados também e faça com que os seus participantes, sejam eles letristas, sejam eles compositores, instrumentistas, também dedicam mais empenho daquilo que se proponham a apresentar nos palcos, porque acredito que o festival é um grande berço da nossa música, né? E ainda que mantém, que ajuda muito a manter, às vezes a gente vê comentários, ah, tem que terminar com os festivais, tem que terminar com essa coisa da concorrência para que seja mais saudável. Eu acredito que de certa forma até poderia ser, mas eu acho que nos prejudicaria muito na questão da criação. Tem que ser saudável, a concorrência tem que ser saudável, né? Mas acredito que o festival ele faz com que o poeta, o compositor, o arranjador, o instrumentista, ele trabalhe para que a nossa música tenha cada vez mais espaço. Eu fico muito feliz, Jair, em receber esse prêmio, porque é a primeira premiação que eu recebo depois de mais de 20 anos participando em festivais. É a primeira vez que eu sou indicado a um prêmio. Então, eu estava na Argentina, estava no Festival Legend de Teatro em Jesus Maria, eu fiz o pudim para poder estar aqui para receber esse prêmio. Então, peço desculpa, até estou meio despechado, né, porque meio com a 11 dias de gineteada não é fácil, né? A pilcha toda suja, toda, né? Então, só deu tempo de chegar em casa, botar na máquina e tirar da máquina e botar na bolsa de novo e sair. Porque eu tinha que vir aqui, eu queria estar presente, porque para valorizar essa iniciativa do Jair, eu acho que todos que estão aqui, nós estamos de parabéns por estarmos aqui, por essa valorização que é importante e vai fazer com que cada vez mais a nossa música, a nossa poesia, como tu falaste, eu acho que os palcos da poesia precisa expandir isso aí, realmente. Se existe uma carência. Então, quanto mais nós tivermos, quanto mais a gente tiver inserido nesse movimento, mais a nossa tradição, a nossa cultura, ela vai estar cada vez mais fortalecida. Então, eu estive na Argentina agora, e se vê, vou fazer um tipo de uma comparação, um parâmetro com Jesus Maria e a gente aqui. A tradição deles, a cultura, a forma de como eles preservam isso é magnífico. Eu acho que a gente também deveria de fazer isso. Nós deveríamos de realmente se unir por isso. Se unir por uma tradição, por uma cultura. Qualquer grupo que vá para o palco de Jesus Maria, pode ser o mais pop que for, eles tocam folclore. E 30, 40 mil pessoas cantam baixinho na arquibancada. Eles começam a cantar Zama de Minha Esperança e param, e as pessoas não cantam gritado, eles cantam baixinho. Tu pode escutar as vozes das pessoas cantando assim, sabe? Então eu acho que nós não precisamos copiar eles, né? Mas podemos usar como exemplo essa cultura, esse amor pela tradição. Então eu tenho batalhado muito por isso, batalhado pela,
pela parte, como você diz, a parte, tem a parte campeã e tem a parte artística. Eu meio vou pelos dois lados. Mas eu acredito que possamos, que a gente deve de fazer isso, né? E esses momentos como esse aqui são importantes para que a gente repense muita coisa e faça com que os nossos festivais, sejam eles de música ou de poesia, tenham cada vez mais espaço, né? A gente tem, hoje em dia, existem vários meios, várias formas de como divulgar, de como participar, está tudo muito fácil. Eu quando comecei o festival, eu era peão numa estância, e eu, quando o César Oliveira, que é minhas parcerias, quando comecei com o César, eu saía da estância, eles pegavam um ônibus de manhã, para chegar até São Gabriel, entregar as letras para o César, para o César ia Santa Maria gravar. Então era tudo, aí eles ligavam, ó, tem alguma letra aí, eu tenho. Aí eu pegava, pedia licença para o capataz, ó, eu preciso ir na cidade. E ele me liberava, eu pegava um ônibus e chegava lá. Hoje em dia não, tu manda pelo WhatsApp, tu manda pelo Face, é uma facilidade, é rápido. Então, as minhas parcerias que me levaram a receber esse prêmio com o Kiko, o Lartes, que a maioria é com ele, né? Então, a gente faz às vezes em meia hora, eu termino a letra, mando para o Kiko faz a melodia, em meia hora ele vai no estúdio e me manda uma trilha. Está tudo muito fácil, então por que a gente não usa toda essa tecnologia, tudo isso para que seja cada vez melhor, né? Mas aqui estamos, então parabeniza o Jairo, parabeniza a todos. É uma grande noite e muito obrigado. Só de imaginar esses 11 dias de gineteado, eu já cansei. Deus, meu Deus. 11 noites. Nossa. Ué, temos mais 10 na vacaria, tô vendo. Próxima modalidade é melhor instrumentista de 2015. Para fazer a entrega do troféu ao destaque dos festivais, ouvindo o José Garcês, acordeão pampiana. Nesta categoria, há 5 premiações com o melhor instrumentista obtidas nos festivais: quarto canto campeiro de Viamão, quarto canto ciclista de São Gabriel, sétimo bruto encanto de Nova Esperança do Sul, acordes do Pampa, Rosário do Sul, e 30º Poncho Verde em Dom Pedrito, apontaram e deram com folga o troféu de melhor instrumentista de 2015 ao gaiteiro Mauro Silva, esse jovem talento de 18 anos, que fez sucesso no Rio Grande nos festivais. Maurinho, palavra contigo. Boa noite a todos, primeiramente. Não sou muito da palavra, só quando lido com a minha acordeão. Mas quero agradecer, primeiramente, Rogério, por ter feito esse evento, essa pesquisa, né? Para mim, faz 2 anos que estou participando, comecei nos festivais, né? Agora, desde os 5 anos que eu toco gaita, mas ganhar esse instrumentista, para mim é muito grato. Agradecer a todos mesmo, de festival, de acompanhei os grupos. Então, por essa de estar nos festivais hoje, grato a tudo isso, né? Para mim é uma satisfação muito grande. Muito obrigado. Para garantir um ano de 2016 com muito sucesso, no primeiro festival deste ano, o Mauro foi de novo o melhor instrumentista. Então ele já não dá chance para ninguém, é brincadeira. Grande acordeonista Mauro Silva, com 18 anos, um talento fantástico. E que já toca numa pampiana, né, Garcês? Já toca num acordeão pampiano. Olha aí. Bueno, na próxima categoria, na categoria melhor intérprete masculino, o agraciado não pôde estar conosco hoje, mas receberá o troféu em uma futura edição do programa do Litoral Fronteira, já acertei com ele. Ele é o cantor Jean Kirchhoff e conquistou 3 premiações de melhor intérprete nos festivais 25ª Tafona, 6º Canto dos Cardeais e 5º Moinho da Canção. O Jean Kirchhoff também receberá o troféu de intérprete com mais primeiros lugares por ter
através de sua interpretação, de suas interpretações, conduzido 5 músicas ao prêmio máximo do festival. Ele esteve em Alma Leve de Mar, vencedora da 25ª Bifona, O Grito do Mundo, vencedora do 6º Canto dos Cardeais, Fraco das Ideias, vencedora da 2ª Salina da Canção, Escarcéus, vencedora do 7º Grupo Encanto e, no final do ano, o Jardineiro da Tapera, vencedora do 5º Ninho da Canção. Então, quero pedir uma salva de palmas para o Janker Schoff, que essa é a brilhante performance. Próxima modalidade, melhor intérprete feminina. Para realizar a entrega do troféu, eu convido a melhor declamadora de 2015, Silvana Andrade. Na categoria melhor intérprete feminina, a vencedora destacou-se por ter conquistado 2 troféus de melhor intérprete nos seguintes festivais. 30º Carijo da Canção, com a música nos braços de quem foi passado. E na 20ª Tertúlia Nativista, na música Um Rosto na Multidão. A melhor intérprete feminina de 2015, que eu peço que venha até aqui, é Maria Helena Anversa. Maria Helena, se quiser falar alguma coisa. Todo mundo falou, então eu vou falar também. Se bem que eu sou mais, eu gosto mesmo, é de cantar. Mas eu gostaria, assim, de parabenizar por esses 10 anos, né, na onda dos festivais, o destaque dos festivais, assim, foi muito importante para nós, isso. É uma alegria estar aqui, porque vocês não têm noção como é difícil, né? Todo mundo aqui ganhou esse prêmio, sabe como é difícil tu ganhar um prêmio em festivais, porque são pessoas assim capacitadas, pessoas assim de alto nível. A gente, quando vamos ao palco, nós damos assim o sangue, né? É muito sofrimento. E eu vejo que tem muita gente capaz e competente que poderia estar aqui no meu lugar, né? Então é uma simples convenção, na verdade, os festivais, né? Ou uma sorte, pode ser. Mas eu fico muito feliz por estar aqui, ganhando esse prêmio. E eu fui uma pessoa que fazia muito tempo estava longe dos festivais, e em 2014 começou assim novamente abriu as portas, né? Na verdade, os festivais abriram as portas para mim novamente. E eu tenho que agradecer aos compositores, né, que acreditaram no meu trabalho. Eles têm que ganhar todos os prêmios, né, todos os louvores. Agradeço a Deus porque Ele me deu essa capacidade, esse dom, né? E tem uma música que eu cantei no ano passado, que é Eu Sou a Voz, que ela mostra um pouquinho assim o que é tu cantar, né? Mas também é a mesma coisa que declamar, é a mesma coisa que ter um instrumento na mão. Tu és um instrumento, né? Tu não enxerga o instrumento que tá aqui dentro. E aí então, tu és o instrumento. Então, em homenagem cantores ou cantoras ou instrumentistas, e tem uma canção que é a letra é do Juca Moraes e a música é do Milton Júnior, que o refrão mostra bem que é, né? Sim. Eu, o palco, o microfone, a plateia, eu sou a estreia pra esta dor se derramar. Eu abro o peito pra cantar a Odisseia, que não descem a magia de um cantar. Eu abro o peito pra cantar a Odisseia, que nada é sem a magia de um cantar.
assim. Realmente é uma grande cantora, uma grande intérprete, a Maria Helena Deus. Bueno, encerrando a nossa solenidade desta noite, vamos entregar agora o troféu Destaque dos Festivais 2015 para o compositor com mais vitórias. Além do troféu, o vencedor desta modalidade receberá um prêmio especial, uma faca de fundamento com a marca da cutelaria Dom Cássio Celarino. Para proceder à entrega do troféu e da faca, eu convido o próprio Dr. Cássio Celarino que venha até aqui. Que baita presente, gente. Faca é uma joia. O compositor agraciado conquistou 4 troféus de primeiro lugar nos seguintes festivais: 30º Carijo da Canção, de Palmeira das Missões; 14º Sinuelo da Canção, de São Cepé; 4º Canto de Luz, de Ijuí; e 4º Esmeralda Canta Zé Mendes, claro, da cidade de Esmeralda. E o compositor com mais vitórias no ano de 2015 é o músico Alber Lopes. Por favor, Alber. Palavra é tua. Depois tem que mostrar a faca, né, Chico? Nós servimos para ela, nós podemos sentir. Primeiramente, quero te parabenizar, Jairo, pela iniciativa, essa nossa classe que é unida, que está peleando para manter uma cultura. Quero dizer da minha felicidade estar aqui. Um ano que foi muito feliz para mim, para meus amigos, para meus colegas. E eu quero dividir com eles esse prêmio. Esse prêmio importante, de que não é só a gente que constrói, os instrumentistas, os poetas, dividir com eles essa felicidade. Quero ter parabenizar e que continue nessa iniciativa aí, e vida à frente, a nossa cultura gaúcha. Tem que abrir esse pacote aí, chefe. Mostrar a faca aí. Bueno, o nosso mestre de cozinha disse que o carreteiro está pronto. Então vamos encerrar o nosso, nossa solenidade. Mas antes de encerrar, claro, eu quero agradecer novamente a parceria e o apoio da Pampiana Acordeon, o melhor acordeon do Brasil, da pessoa do empresário amigo José Garcês, Cutelaria Dom Cássio Celarino, a arte em aço, da pessoa do amigo Dr. Cássio Celarino, Canto do Guasca, tudo para o gaúcho, para a prenda e para o cavalo, loja de artigos gaúchos que fica na parada 59 em Gravataí, vinhos e sucos de Bastiani, o autêntico sabor da Serra Gaúcha, a pessoa do amigo João Pedro de Bastiani, a direção e os colegas da Rádio Bandeirantes por viabilizarem a gravação do programa do Litoral Fronteira nesta noite. Ao Grêmio Náutico Gaúcho, uma pessoa do presidente José Ervi, vamos lá encostar aqui. Cedeu este galpão do Lolo, cenário para o nosso evento. Agradecer também a parceria do amigo Roberto Rey e sua equipe, que registrou imagens do nosso evento para o programa Conexão Máxima na TV, vinculado pela Pô TV, Canal 6 da NET. Claro que não posso deixar de agradecer novamente ao meu amigo, meu parceiro de diretoria, Luiz Carlos Sonaiza, a Rosânia, por estar na cozinha preparando a janta para a gente. E também ao colega do Tim Carvalho, mais uma vez, obrigado pela parceria. Patrões Celinha, pela parceria de novo. E a vocês, homenageados, muito obrigado a todos por terem prestigiado com suas presenças este humilde encontro aqui em Porto Alegre. Que Deus os conduza em segurança até as suas casas. Claro, fazer uso da palavra, declamar um verso, tocar uma, está à disposição. Parabéns mais uma vez a todos os delegados, que o número de conquistas
que os sucessos sejam muito maiores em 2016. Um abraço e até o ano que vem, se Deus quiser. Obrigado mais uma vez. Mais um abraço. Eu acho que seria interessante todos virem aqui para nós tirar uma foto oficial, né? Porque eu acho que tá bom. Pessoal, aproveitando, a janta já está servida, por favor, se dirijam ao balcão, ao nosso buffet, fiquem à vontade, bom apetite, temos o chopp, temos refrigerante, água mineral, é só pedir, está tudo na mão, obrigado. Agora aqui, por favor. É pra aqui ou pra lá? Agora 20 de janeiro, a noite especial para os festivais do Rio Grande do Sul. Entrega do troféu Destaques dos Festivais, iniciativa do blog Ronda dos Festivais e do programa do Litoral à Fronteira, que vai ao ar na Rádio Bandeirantes. Um dos agraciados com esse troféu, que recebeu o prêmio de melhor declamador de 2015 e também o declamador com mais vitórias nos festivais realizados no ano passado, é Romeu Weber. Romeu Weber, que tem uma longa trajetória no ambiente da poesia do Rio Grande do Sul e é, sem dúvida nenhuma, um dos intérpretes, um dos declamadores mais importantes do regionalismo gaúcho e, claro, né, do ambiente dos festivais. E o Romeu recebeu 2 troféus e eu quero que ele diga para os ouvintes, para os espectadores, né, do programa Conexão Máxima TV, da Poa TV, a sensação de ter sido eleito estatisticamente, porque o festival, o prêmio, ele estabelece a premiação cumulativa, ou seja, o maior número de prêmios conquistados ao longo do ano, e o Romeu é o grande vencedor como declamador do ano de 2015, e claro, a gente quer saber a impressão do Romeu sobre esse prêmio e sobre essa iniciativa. Bem, Jairo, primeiramente, obrigado por tudo, né, primeiramente, parabenizar a ti, o teu trabalho, através do teu blog, do teu programa. Essa iniciativa é brilhante. Eu já tinha dito antes que isso incentiva, isso motiva, isso nos dá mais força para que possamos continuar esse trabalho, essa dedicação com a arte. E dizer assim, ó, eu também não disse antes, mas eu quero ressaltar aqui que os declamadores no estado do Rio Grande do Sul são uma gama bem grande, né? E esses, eu digo, chamamos de os nossos irmãos do verso aí. Qualquer um deles poderia estar aqui nesse lugar aqui, porque, como tu disseste, houve um empate, inclusive, né? Exatamente. Houve empate. Então, a gente, naquele momento no palco, por exemplo, como foi lá em Santa Maria, com o poema do Carlos Omar Vilela Gomes, eu fui feliz. Um tema maravilhoso, nós ganhamos então o melhor intérprete, melhor poema e daí então o conjunto da obra, então que nos veio agraciar. E outros declamadores também, premiadíssimo no estado. E outra coisa também que eu gostaria de deixar registrado aqui e te parabenizar, e sei que tu é um incentivador, tu é um dedicado também e está sempre lutando para que, e me dissesse há pouco também que também está pleiteando um novo festival aí de poesias, que tenhamos, né, oportunidade cada vez mais para os grandes intérpretes e para os novos intérpretes que estão chegando aí, palcos como esses do Bivac, da Sesmaria, lá de aqui de Esteio, lá de Santa Maria, né, e agora também a Expressão da Alma, né, que é um festival
na verdade não é um festival, é um recital de poesias, né, com grandes intérpretes convidados. E a poesia está de parabéns, juntamente com o teu trabalho e a tua dedicação, e valorizar os intérpretes da música, os instrumentistas, os poetas e também os declamadores. Muito obrigado e parabéns, Jair, mais uma vez. Eu que agradeço a participação de vocês. E, Romeu, para concluir, alguma perspectiva aí de 2016 no campo da poesia, da tua atividade nos festivais? O que tu conta para os teus admiradores? Bom, tirando a Sesmaria, que eu não participo, uma questão, a gente que foi um dos criadores junto com a comunidade lá, eu não participo da Sesmaria. Mas já tenho trabalho comigo para participar do Bivac, que eu gosto. Já tenho trabalhos para participar do Esteio. Eu não vou participar esse ano, vou lá assistir, vou prestigiar. Mas já tenho trabalho também, que é no final do ano, para Santa Maria, né? Então, oxalá que esses poemas passem na triagem, para que possamos estar no palco novamente, fazer aquilo que a gente gosta, que é interpretar esses poemas. Obrigado, Romeu. Sucesso, parabéns pela tua conquista. Muito obrigado, Jair, mais uma vez. Parabéns pelo trabalho de vocês e por essa aí brilhante iniciativa. Feito. Romeu Weber falando para a Poa TV, programa Conexão Máxima TV. Outro nome que se destacou nesta entrega dos troféus aos melhores dos festivais de 2015 foi o compositor Albert Lopes, grande instrumentista Albert Lopes, melodista de primeira linha, que foi o compositor com o maior número de vitórias em 2015. E hoje ele recebeu o troféu Destaque dos Festivais e uma baita de uma faca, coisa mais linda, oferecida pela cutelaria Cássio Selaime. Então a gente quer parabenizar o Albert, desejar sucesso em 2016 e saber o que representa essa premiação para ti, Albert. Para mim representa um ano de felicidade, onde temos grandes músicos e compositores dentro do Rio Grande do Sul. E é uma felicidade estar na ponta, sendo escolhido como compositor mais vitorioso. Quero, além disso, parabenizar o Jairo Reis, a Rádio Bandeirantes, aos seus apoiadores, pela iniciativa, incentivando a nossa música tradicionalista do Rio Grande do Sul. Obrigado, Albert, sucesso e muito obrigado por estar aqui conosco. Obrigado, Jairo, tudo é bom, abraço a todos. Mauro Silva, grande acordeonista, apesar da tenra idade, 18 anos de idade, já é um dos mais brilhantes acordeonistas do Rio Grande do Sul. Venceu 5 festivais em 2015 e por esta razão levou o troféu de destaque do ano de 2015 nos festivais nativistas. Maurinho, parabéns e sucesso aí em 2016, meu galo. Muito obrigado, Jair Reis, quero te agradecer por essa... que você está fazendo aí, pela música, né, por tudo que é. Eu faço 2 anos que estou começando, né, em festivais e já ganhei vários troféus de melhor instrumentista. E isso aí eu fico muito agradecido, né, muito obrigado por tudo aí. Não sou muito de falar, mas... Não é de falar, mas é de tocar, um grande acordeonista. Parabéns, Mauro, sucesso para ti. Tem muito futuro esse rapaz com 18 anos de idade, já é um dos maiores instrumentistas do Rio Grande.